Série icônica. As Visões da Raven. Foi um grande sucesso do Disney Channel, tornando-se uma das séries mais icônicas da década de 2000. Primeira protagonista negra. Raven simoné foi a primeira atriz negra a protagonizar uma série do Disney Channel. Estreia. A quarta temporada estreou em 20 de fevereiro de 2006. Última temporada. A quarta temporada foi a última da série original. Número de episódios. A quarta temporada tem 22 episódios. Episódio final: O episódio final da série, Wer Teres Mock, foi ao ar em 10 de novembro de 2000.